A USO, então, na ciência é em Ituano, governo do MAI, a USO na Pramaico. Não, não posso ser técnico. A Micoalia Liu liga com o programa do governo, não veio você que entrega a teu nome. A mim tem que determinar, também com o regimento, a menina que uma bela Liu Loro Lima de Bato. Bela Loro Lima, Loro Rua, né, bem, também assim, tem no programa do governo, a mim suspende sessão plenária em segunda-feira e debate algum dia terça. Nebe a mim, terça, quarta, quinta, sexta-feira, a mim, a Loro Lima, né, com encontro de líderes de bancada e termina. Significa terça-feira há uma discussão do programa? Sim, é. Terça, semana 1. Terça, dia 18. Semana 1. Eu sei que o governo me entrega programa, cara, e a recomendação do Mano é governo. Não, é normal. Vamos assim, entrega, e uma vez que entrega documentos, a mim suspende sessões plenárias para que deputados tenham pela lei o documento, entendam o documento, molo que ele vai. Não é normal, sessões plenárias vai bem, não é? Okay? Pedido se governo está debate com caráter urgente ou não? Não, caráter normal e quanto ao programa, ela dele liu o Lima. Orçamento, ela liu também, tem que ver números ao programa de vez e plano anual. Presidente, queria falar uma coisa para o Parlamento, sim, a lista candidatura para o Comissário de Banco. Sedal, também, candidato com proposta sobre a proposta do governo. Claro que o governo, Sedal, quer o que mais. Fala que tem necessidade de separar o SICO CAC, tem a alteração, sei. E da minha vontade, o governo, minha iniciativa, não tem mais governo. Candidato não sobre a proposta do governo. Lei até que não é. E tá bom sermos, tem que até nem. Nosso Parlamento não determina nada. Significa que o Parlamento tem pedido proposta? Claro, claro. Mas precisa, galera, precisa na dirigente mais educada e a lei não para dar serviço. Então, não é? Serviços lá na FAPI. Lá estão para comissários CAC, presidente de CAC, Ninha, nem para serviço lá. CAC agora intervém em lei, atividades, tira a mussarela, para cesta básica, pode ser mussar lá, né? Nem bem. Há noite, urgente liu, maca para o programa do governo. Tu irmã é ratificativo para o governo para responder a desastres naturais. Não mos, assunto selo que não bem, tu ir o governo urgente. Mas será que é pedir urgente para a assunção? Quero o governo ter informação quando vai atuar o orçamento ratificativo no Parlamento. A mim rei. Também há mesmo assim a atividade de acolhimento que é necessário para preparar a documentação de deputados de minha liga, passaportes, motoristas, no nosso apoio técnico de minha prova de tudo, não tem nem. E a Halo Light, mas depois, à medida que tem, a minha atividade se nega, a medida que Halo, possivelmente, a rua é dia 21 a 31, e a minha foto de Loro Rua entre Loro e a minha prova. Possibilidade que era o cimento da tradição, mas fula a mãe ou fula a mãe? Não sei, então pode ser bom lugar. Se é urgente, que lá em cima sem uso. Ok? Presidente, liga para a distribuição 40 bar.